Boa tarde, pessoal. Sejam todo mundo bem-vindos, muito bem-vindos à nossa primeira live educacional Senac Tocantins. É um imenso prazer estar participando, estar oferecendo esse recurso tão maravilhoso que leva até vocês essa educação com muita qualidade e com muita sofisticação, que essa nossa live ao vivo vai levar até você, tá bom? Estamos aqui tomando todas as medidas e orientações necessárias que o Ministério da Saúde adverte. Vou estar utilizando uma luva e vou estar utilizando uma máscara ao fazer a técnica. Hoje, a técnica que eu vou passar para vocês será a técnica de strobing, uma maquiagem soft, uma maquiagem express. O que, que é isso, Thiago? Ah, eu não entendo o que, que é uma maquiagem express. Nada mais é do que uma maquiagem rápida, uma maquiagem que não leva tantos cuidados, que não leve tanta demanda para você elaborá-la, tá bom? Então vou chamar agora a nossa modelo Andréia para ser o nosso quadro aqui, a nossa tela. Vamos fazer primeiramente a higienização da pele. Eu vou utilizar aqui um lencinho umedecido, tá? O demaquilante para tirar todas as impurezas que no rosto dela tem. Vou passando. Higieniza toda a parte da face dela, tá? Olha pra cima. Vou passando. Higieniza bem a pele, porque possivelmente tem resíduos do dia a dia, caso ela não venha até você com uma maquiagem. Vou limpar aqui um pouquinho do colo também, porque faz parte da nossa maquiagem, tá? Essa maquiagem aqui, ela é muito bacana, porque é aquela técnica que você olha na televisão e ver aquelas atrizes, aquelas famosas utilizando, e a gente tenta reproduzir em casa e não consegue. Mas ela é muito fácil, porém tem que ter técnica, ok? Então vamos lá. Utilizei o lencinho demaquilante, agora eu vou passar uma água micelar. Por que que eu vou passar água micelar? Vou tirar todo o resíduo que o demaquilante deixou. Se eu deixar com demaquilante aqui no rosto dela, não vai dar durabilidade à minha maquiagem. Então eu vou tirar todo aquele excesso com uma água micelar, tá? E vou explicando para vocês passo a passo. Qualquer dúvida que vocês possam ter durante a live, pode estar perguntando. Faça uma, faça duas, três vezes a higienização, o quanto for preciso, tá, pessoal? Pode tirar bem. Ok. Feito isso, o primeiro passo é uma hidratação. Eu vou passar um hidratante à base d'água. É esse aqui. Urban Art, ok? Dá pra vocês verem bem? Vou pegar um pouquinho. Vou pegar um pincel Duo Fiber, que é aquele de duplas cerdas, tá? Tanto a cerda natural quanto sintética. E vou espalhando em toda a face da modelo. Movimentos circulares. O hidratante, ele vai servir para devolver todo aquele nível de água que o demaquilante e a água micelar retirou, tá bom? É super necessário, não somente nessa técnica, mas em qualquer outra. Thiago, posso usar um outro tipo de hidratantes? Pode, se for facial e pré-maquiagem, disponível. Lábios, sobrancelha, pálpebra. Você vai passar o hidratante. Vou passar aqui um pouquinho no colo para dar mais um viço.
vou distribuindo. Certo? Feito isso, eu vou dar um glow na pele. Eu vou utilizar o Beyond Booster Matte. Ele vai dar um glow e vai segurar mais a pele, porque ele vai bloquear aqueles poros. O mesmo pincel e vou distribuir em toda a região. Sempre movimento para baixo, em direção à boca, tá? Fiz toda a distribuição. Viu como é fácil aqui? Até aqui, né, gente? Vou utilizar um elixir. Esse elixir também é para devolver o nível de água. Então, para intensificar a minha maquiagem, eu vou depositar um pouquinho de elixir hidratante. Qualquer pergunta que vocês possam ter, pode mandar aqui na caixa do chat que a gente responde, tá? Vamos lá distribuindo. Porque o segredo desta pele aqui é só a preparação antes, tá, pessoal? Tem que ter uma preparação de excelência. Caso contrário, você não consegue fazer aquele glow naquela pele tão desejada. Paciência, tá? Não é complicado, só precisa ter técnica, como eu disse no início. Olha, pessoal. Continuo no pincel Duo Fiber, tá, pessoal? Não mudei. Dá pra perceber que a pele dela já criou um viço, uma pele mais encorpada. Tudo bem? Vou utilizar também, agora junto à base, esse produto chamado The Secret Makeup, juntamente com a colinha, que é o Magic Primer, tá? Vou misturar junto à base, vou mostrar pra vocês aqui, neste momento, como você vai fazer para misturá-la. Vou utilizar duas bases, uma mais clara e uma mais escura. Não pelo fato de achar o tom dela, tá, pessoal? Porque essa mais clara aqui é uma base hidratante e essa base mais escura é a base mate. Então, para dar um equilíbrio, eu vou colocar as duas, tudo bem? Vou fazer o preparo dela aqui. E já mostro para vocês. Vou colocar duas gotinhas do The Secret Makeup junto à base. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha só. Vou colocar duas gotinhas. Vai dar mais resistência, sem falar que ele deixa a prova d'água, certo? E vou colocar duas gotinhas do Magic Primer. Vou fazer a aplicação, pessoal, com um pincel de sombra, ou um pincel de blush, ou um pincel fofo, que seja, tá? Um pincel que seja para espalhar pó, porque ele não me deixa pesar na base, tá, pessoal? Olha só, vou misturar aqui. Ó. Dá pra ver bem? Ó. Misturei, certo? Agora eu vou passar em toda a região do rosto, somente em direção à boca. Você não vai fazer em movimentos circulares e nem para cima, tá? Faça primeiro a primeira região que você depositar. Depois que você colocar a base nessa região que você iniciou, passa para o outro lado, para evitar que ela seque e depois você não consiga tirar a marcação. Ó,
Lembrando que é uma base mate e uma base hidratante, tá bem? Vou cobrir a sobrancelha dela aqui, pessoal, porque a sobrancelha dela tem micropigmentação, então ela é mais escurinha. Então, para que fique mais harmônico na nossa técnica, eu vou cobri-la para que eu possa, no final, fazer uma sobrancelha com uma cor mais clara, ok? Vamos distribuindo. Vou passar um pouquinho aqui na orelha. E vou distribuindo. Muito cuidado somente para não tocar os cílios, tá bem? Porque os cílios, na hora de colocar os cílios postiço, vai dar um probleminha, porque você vai ter que encharcá-lo de máscara e não é legal. Então, só mesmo cuidado nessa parte, tá? Olha só, prestem bem atenção da forma que eu aplico a base. Olha só. Tudo bem? Nenhuma pergunta até agora? Então vamos continuar. Olha só, orelha. Não deixe nenhum espaço, pessoal, sem passar a base, tá? Olha só. Se eu tivesse com o pincel língua de gato, que é o famoso de base, poderia passar tranquilamente, tá? Mas eu quero uma pele mais suave, então eu optei por passar um pincel de pó. Ok. O que sobrou na sua plaqueta, você vai passar no pescoço e trazer para o colo. Se ela tiver com uma blusa ou um vestido, ombro a ombro, que deixa o colo à mostra, é super interessante você passar. Não pode deixar sem, tá? Assim vai ficar faltando e pode ser que dê diferença de tonalidade. Olha, a distribuição da base foi bem tranquila. O pincel, ele ajuda bastante e não é esse bicho de sete cabeças não, tá? Olha só. Está uniforme? Não, ainda não está uniforme, pessoal. Vamos fazer ficar uniforme. Vou pegar a minha esponja, tá? E vou dar batidinhas, olha só. Para que fique mais uniforme na pele dela. A esponja, ela tá úmida. Se você quer que ela sugue um pouquinho de base para ficar a pele mais suave ainda, você não coloca ela com água. Não umedeça ela com água não, tá? Deixa ela seca. Se você quiser que ela sugue a água, mas se você quiser nesse mesmo resultado que eu estou fazendo aqui, você umedeça ela. Dando batidinhas até ficar uniforme. Pessoal, uma novidade para vocês é que vem aí o nosso curso O Segredo dos Esfumados. Olha que coisa boa, tá? Logo, logo estaremos aí com o nosso curso. Que coisa legal, né? Então fiquem de olho no nosso site. As informações estarão brevemente. Pessoal, vocês querem que eu reformule aqui, que eu fale novamente sobre os pincéis? Vou dar aqui uma outra visão para vocês. Lembrando, pincel de pó, tá?
Esse aqui é o A04 da Macrylan. Esse aqui é o da Macrylan 13 Dual Fiber, tá? Somente esses dois que eu utilizei, ok? Tirar print, pode tirar print se vocês quiserem, tá? Ok? Então, vamos continuando aqui. A base que eu utilizei, pessoal, é da MAC, tá? Mas se... Ah, Thiago, eu não tenho a base da MAC, só serve com a base da MAC? Não, não serve. Não precisa ser só da MAC, não. Se você tiver uma base que seja hidratante e a outra mate, você pode mesclá-las. Ok? Vou passar novamente os produtos que eu utilizei. Misturado junto à base da MAC, coloquei o The Secret Makeup, a blindagem, tá? Que deixa a maquiagem à prova d'água. Logo, coloquei o Magic Primer da Atelier Paris. Todos os dois misturados. Para preparação de pele, coloquei o Buster Matte e coloquei o Hydra Aqua da Bruna Tavares. Tudo bem? E vamos tirando toda a marcação que o pincel deixou. Olha só. Por isso que eu gosto dessa esponjinha, pessoal, porque ela é em formato de um cristal, olha só. Porque ela tem vários lados e aí chega até os pontos que aquela redondinha, a Beauty Blender, não alcança, tá? Lembrando... E aqui na frente tem um QR Code para você solicitar o certificado desse nosso curso maravilhoso, tá, gente? Dessa nossa live, ok? Só aponte o seu celular com o aplicativo que vai redirecionar você para o site para você fazer a solicitação, ok? Feito isso, vou pegar... um corretivo, mas claro, esse aqui é o da MAC, tá? Não há necessidade de ser só da MAC. Vou pegar essa cor mais clara, tá vendo? Vou pegar um pincel de esfumar. Pincel de esfumar chato, ok? Olha só. E vou passar aqui nos pontos onde eu quero que realce, pessoal. Thiago, pode ser uma camuflagem? Tranquilamente, tá? Tranquilamente, pode ser uma camuflagem também. Camuflagem tem da Maquier, tem da Ana Paula Marçal, tem da Nath Capello, tem da Criolan, infinitas marcas, tá, pessoal? Fiquem à vontade na escolha. Todas boas. Ok. Vou passar só um pouquinho, só para dar uma iluminação. Lembrando que a técnica é Express Strobing. Então, muito cuidado na hora do desenvolvimento dela. Ela é fácil, mas precisa de técnica. Há necessidade da técnica, ok? Prestem bem atenção que ao depositar, eu só coloco e empurrando aqui, ó, esfumando para baixo, olha só. Ó, ok? Não é para tampar aqui nenhuma olheira. É somente para iluminar, ok? E a técnica, ela consiste nada mais, nada menos do que iluminar pontos. Ela não vai ser de sombra muito escura, de contornos, tá? Não existe contorno na técnica de strobing, tá bem? Só é iluminação, ok? Vou colocar um pouquinho aqui onde eu quero iluminar. Vou colocar um pouquinho aqui onde eu quero iluminar, na pontinha do nariz. Percebam que eu coloco de qualquer forma, porque eu venho agorinha com a esponja para dar formato a toda essa a esse corretivo que eu depositei, ok? Olha só. Só para quebrar um pouquinho da cor que eu usei. Volto na minha esponjinha,
e vou dando batidinhas para que uniformize. Olha só. Vai ficar como se tivesse um glow aqui, por conta da base hidratante. Se você colocar só uma base que seja mate, ela não vai fazer esse resultado, tá, pessoal? Não vai obter esse resultado. Ela vai ficar como se fosse uma cobertura de olheira, e não é o intuito, tudo bem? Ah, Thiago, quem tem olheiras pode fazer essa mesma técnica? Pessoal, infelizmente não pode, porque essa técnica, ela consiste numa pele mais suave, com aquela impressão de saudável, tá? Não que não seja saudável, tá, gente? Vai esfumando. Alguma pergunta? Essa parte aqui do corretivo, ela vai ficar mais branquinha, tá? Agora eu venho com outra parte para tirar a marquinha mais clara. Lembrando que a preparação de pele tem que ser essencial para você alcançar o strobing, tá? O strobing, ele consiste em não fazer contornos. Olha só, até desaparecer. Certo? Olha só. Percebam que aqui ficou mais clarinho, tá vendo? Essa parte aqui dela ficou bem mais clarinha, ok? Com o pincel que está sujinho, você vai dar acabamento em batidinhas, ok? Porque vai misturar aquele corretivo, olha só. Com muito cuidado para não entrar dentro do olho, tá bem? Olha só. Estão gostando? Até aqui, natural, né? Agora nós vamos começar a intensificar essa cintilância aqui, tá, pessoal? Essa cor mais clara. Ok? Vou passar uma bruma no rosto dela. Uma aguinha só para ajudar a hidratar. Ok? Antes de secar, novamente batidinhas. Não espere secar, não, tá? Viram que criou um glow somente por causa da bruma? Tá vendo? Feito isso, com a pele ainda molhada, você vai colocar, depositar o blush, ok? Vamos lá então. Talarice, beijo, Talarice, de Goiânia aí assistindo a gente. Beijão, tá? Olha só. Lembrando que é com a pele molhada, tá, gente? Não vá selar a pele antes de passar o blush, não, tá bom? O blush que eu vou passar é o mais rosé, olha só. Vamos depositar aqui.
batidinhas, olha só. Não precisa colocar muito escuro, colocar muita cor. Ah, Thiago, a pele dela é uma pele mais amarelada, uma pele mais sem vida. O que, que eu posso fazer? Que tom de blush eu posso utilizar? Pessoal, o blush rosado, ele é sensacional para qualquer tipo de pele, exceto as negras, tudo bem? As negras, vai aí o alaranjado, vai aí o bronzer, vai aí um mais do lado do lilás, tudo bem? Olha só, como já deu um glow na pele dela sem precisar fazer muita coisa, certo? Eu vou deixar só esse tantinho aqui de produto, esse pouquinho, porque caso precise, no final eu retoco, ok? Para que a gente não pese muito na mão. Coloquei, passei o blush, agora eu vou passar um corretivo líquido. É aonde eu vou começar realmente o strobing. Olha só. Vou colocar um pouquinho aqui nesse cantinho. Vou colocar aqui no cantinho. Vou colocar na ponta do nariz. Centro da testa, entre as sobrancelhas, vou colocar aqui no queixo, no arco do cupido, ok? Aqui é essencial, pessoal, olha só que bacana, ó, olha só. Vai saindo do tragos aqui, ó, e vou depositando já esfumando. Essa parte aqui você deposita e já esfuma. Vou esfumar aqui com um pincel de blush, tá, pessoal? Que é interessante pra gente esfumar corretivo líquido. Olha só. Ó. Gente, a bruma que eu passei, ela é uma bruma normal, tá? Ela não é iluminadora. Caso você queira depositar uma bruma iluminadora, não tem problema, tá? Fica a critério. Porque o brilho que vem na bruma, dependendo, é bem sutil, então não vai fazer efeito nenhum, bom? Olha só, vai ficar mais branquinho, dando aquele aspecto de profundidade. Olha só, aqui ó, ficou profundo sem ser necessário eu passar um contorno. Olha só, vou passar aqui também. Lembrando que é saindo aqui do tragos e vai espalhando o corretivo. Não passe o corretivo como se fosse uma tarja não, tá, pessoal? Vai dar muita interferência no resultado. Ó, batidinhas para você esfumar aquele corretivo líquido. Ok? No final, pessoal, eu vou dizer, vou falar para vocês aqui quais foram os produtos certinho que eu usei, tá bom? Vou passar certinho para vocês. Então, quem tiver dúvida aí nos produtos, ao final, vai saber quais foram os que eu usei. Olha só. Olha como que fica o resultado somente com o iluminador, sem a necessidade do contorno. Ah, Thiago, vai ficar marcado? Pessoal, não fica marcado, tá? Porque logo que eu passei o iluminador, eu volto novamente no blush. Olha só. Para tirar toda aquela marcação, tá? É bem suave, para que não fique muito vermelho, tá bom? Olha só. Vou passar um pouquinho aqui, ó, na pálpebra de blush, tá, gente? Olha que bacana. Olha só. De blush, pessoal. Que coisa legal. Vou dar mais um ar de saúde. Olha só. Lembrando que as outras partes ainda eu não esfumei, tá, gente? Agora eu vou esfumar com a minha esponjinha aqui, ó. Um pouquinho aqui
queixo para dar mais uma parte iluminada. Aqui. No arco do cupido. Cantinho dos olhos. Aqui na parte interna. Estão gostando, pessoal? Estão gostando? Um abraço aí para os alunos do Senac, coisa boa, né? Gente, estou com uma saudade de uma sala de aula, vocês não têm noção. Vou passar aqui um iluminador, tá, gente? O iluminador que eu vou passar é um iluminador compacto. Lembrando que a pele não está selada, gente, tá? Se você selar, ele fica como se fosse uma técnica normal. Ela não pode ser selada, ok? Vou passar aqui, ó, o zigomático aqui dela. Iluminador compacto, olha só. Esse aqui é mais um tonzinho de rosê, para dar mais uma vida, ajudar no, na cintilância quando for passar um outro iluminador, tá, gente? Olha só. Só aqui nessa parte do zigomático mesmo, tá? Ó, um pouquinho aqui no queixo, vou iluminar no centro aqui, olha só, aqui um pouquinho, com a pontinha do dedo, você leva com a pontinha do nariz, tá? Vai levantar a pontinha do nariz, tá, pessoal? Aqui, ó. Eu não vou passar aqui no arco do cupido para evitar que fique aquele aspecto de molhado, de suado, tá bem? Vou passar aqui. Aqui um pouquinho. Aqui no ombro. Mais um pouquinho de iluminador aqui no ombro. Dá aquele charme, olha só, feito isso, vou pegar um iluminador que seja solto, tá? O anterior eu passei um iluminador compacto, agora eu vou passar um iluminador solto, ó, no mesmo local, porque eu vou intensificar aquela cintilância, tá? Vou passar aqui um pouquinho abaixo das sobrancelhas. Vou passar aqui. Olha só. Embaixo das sobrancelhas, aqui no ponto alto, tá? Quanto mais você pressiona, mais ele cria aquele brilho, tá? O iluminador não adianta você só passar um pouquinho não, tá, pessoal? Ele tem que estourar as partículas de cintilância, então é interessante que você esfume bem. Porque o esfumado não é somente nos olhos. Desde o início da base, tem que ser esfumada, tá? Não vou passar no pontinho do nariz não, senão vai ficar muito iluminado. Vou tirar o excesso aqui de glitter. Agora sim eu vou selar a pele dela, tá? Vou selar a pele, mas somente onde não coloquei produto em pó. Ou seja, não vou selar aonde foi o iluminador, não vou selar onde foi o blush. Olha só. Cantinho aqui do olho.
E vai selando toda aquela região. Olha o efeito que o blush deixou abaixo da pálpebra dela, pessoal. Agora eu vou tirar esse excesso. Muitas pessoas têm a técnica de tirar o excesso do pó solto com um pó compacto, tá, gente? Ótimo, perfeito para outras técnicas. Essa aqui não é interessante porque pode ser que pese a pele. Tá, não é interessante. Então você tira todo o excesso com um pincel limpo. Ok? Olha só. Muito cuidado nessa parte. Olha só a vida que a pele ficou, né, na verdade. Vou passar um pouquinho de bruma. Não precisa ser muito. Ok. Vou pegar um tom que seja mais um avermelhado, um vinho, amarronzado. Vou passar aqui um pouquinho na pálpebra dela, aqui na parte externa, ó. Olha só, com um pincel de esfumar maior. Olha só. O pouquinho que eu vou fazendo vai construindo camadas. Olha só. Olha só o tom que ficou. Pessoal, isso aqui é um blush, tá? Não é sombra. Porque o blush, ele deixa mais suave, não deixa marcar tanto. Então, pra quem tem dificuldade de esfumar aí com sombra, pode-se utilizar o blush, tá? Olha só. Vontade de fazer aqui um olhão escuro. Olha só. Olha só. Uma dica que eu dou, pessoal, é que não segure a pálpebra o tempo inteiro para fazer a sombra dessa forma aqui, tá? Se você segurar, pode ser que você perca todo o estilo do olho. Então a dica que eu dou é: não puxe muito, esfume mesmo da forma que ele é. Olha só. Compreenderam, pessoal? Estão com dúvidas? Qualquer dúvida, manda aí no chat pra gente. Ó, criei um degradê somente com um tom. Olha só. Pessoal, recebi uma pergunta aqui se o iluminador como contorno serve em outro tipo de maquiagem. Pessoal, o iluminador como contorno só vai servir se for o strobing, tá? Independente se você fez uma pele mais carregada, se você fez uma pele mais suave, se você colocou o iluminador como contorno, ele vai continuar sendo um strobing, tá? Fiz o esfumado. Vou pegar um pincel limpo de esfumar também, ó. E vou tirando toda a marcação. Olha só. Movimentos circulares.
Uma dica que eu dou é: maqueie em frente ao espelho. Certo? Porque o espelho te entrega o seu erro e o seu acerto, tá? Pessoal, a esponja tem que ser umedecida, tá? Com água. Não pode ser com a bruma, tá, gente? Porque muitas brumas retira a base que você utilizou, ok? Então tem que ser com água, ok? Olha só. Tá dando pra ver o efeito que está criando? Vamos colocar mais um pouquinho. Eu não vou pesar muito aqui nos olhos, porque ainda eu vou colocar uns cílios bem pretinho. Então o cílio, ele dá um acabamento bacana. Perceba que na raiz dos cílios aqui, eu quase não depositei sombra, pessoal, tá? Foi proposital, porque quando você não tem uma cola que ela não cola bem, ou que demore a colar, tudo que vai, que tem sombra solta, ela demora mais ainda. Então a gente vai evitar, tá? Essa é uma diquinha, tá bom? A gente vai evitar de passar na raiz dos cílios. Até porque os cílios que eu vou utilizar têm uma base mais grossa. Então não há necessidade. Vou pegar aquele iluminador que eu passei lá no início, aquele de um tom rosé, e vou passar aqui na parte interna. Depositei. Só que agora eu vou pressionar, olha só. Pressionei, ok? Lembrando que ao final eu vou mostrar todos os produtos que eu utilizei, tá bem? Então não saiam, fiquem aí. Deixa eu colocar aqui, pegar meus cílios, para que eu possa fazer a colagem. Enquanto isso, vocês vão vendo aí o rosto da modelo. Bacana. Lembrando que o QR Code está aí do seu lado, para você apontar o seu celular e vai ser redirecionado para o site e solicitar o seu certificado, tudo bem? Coloquei a colinha já nos cílios, vou depositar, vou colar. Uma dica que eu dou é: coloque sua cliente, sua modelo, assim, de lado. Ó. Levante a pálpebra dela, cole primeiro meio, canto interno ou canto externo, do jeito que você se sinta mais confortável, tá? Mas primeiramente tem que ser o canto... A parte do meio, perdão. Permanece fechado. Eu gosto de colar com a pinça, pessoal, porque meus dedos não alcançam até na parte interna. Tem profissionais que gostam de colar com os próprios dedos. Tá? Estão gostando? Estão comentando aí, gente. Olha a pele dela, como ficou, parecendo que tem um contorno, sendo que usamos somente iluminador, tanto líquido quanto cremoso, quanto iluminador em pó, quanto iluminador compacto. Olha só, para fazer a sobrancelha dela bem suave, lembrando que no início nós apagamos aquela micro, para que agora no resultado fique mais suave, olha só. E vou depositando. Vocês querem saber o segredinho da sobrancelha? Fique até o final, tá? Aqui não é pastinha de sobrancelha, não é sombra,
Vamos pintando a sobrancelha. E esse truque, pessoal, dá para qualquer tom de pele, qualquer tom de cabelo, tá? Sem mistério nenhum. Olha só. Dá uma esfumada aqui no início. Pra ficar mais natural. Gente, é maravilhoso esse aqui. Querem saber o que que é? Fique até o final. Só não vou falar pra vocês, não. Olha só. Pincelzinho chanfrado, tá, pessoal? Eu gosto de usar o chanfrado, mas quem tem costume de outros, sintam-se à vontade. Olha, vamos continuar aqui no depósito. Ok. Olha só. Quem gosta desse estilo de maquiagem mais clarinha, perfeito. Quem gosta de um olho mais carregado, pode passar um mais carregado. Um abraço pro pessoal de Araguaína, profissionais maravilhosos. Gostaram, gente? Gostaram? Tô pra perguntar novamente. Gostaram? Acompanhem nossas novidades aí através das nossas redes sociais, tudo bem? Muita coisa aí vindo, bacana. Muito bom. Essas lives nossas estão maravilhosas, cada uma melhor que a outra. Olha só. E nosso modelo ainda vai continuar com os olhos fechados, porque agora eu vou fazer o lábio, boca. Corretivo, tá, pessoal? Ou um contorno que você tenha que seja mais escuro. Estou passando contorno, tá, gente? Um contorno que é bem escurinho. Vou aumentar aqui o tamanho dos lábios dela. Olha só. Olha só. Tiago, está passando contorno ou corretivo nos lábios. Sim, pessoal, maquiagem é isso, maquiagem é criatividade. Não é só porque eu tenho um contorno que ele vai servir só para contorno, não, tá, gente? E pode ser infinitas. Você pode fazer infinitas possibilidades. Olha só, agora vamos esfumar, vou pegar um pincel de esfumar, ó, vou esfumar os lábios dela aqui, ó. Esfumei. Vou acrescentar mais um pouquinho aqui, pessoal. Mais um pouquinho aqui, vamos crescer esses, aumentar aqui esses lábios. Legal. Vamos lá. Vou passar agora um corretivo mais claro aqui, ó, no centro. Gente, só tô trabalhando com corretivo aqui, olha só que legal. Infinita possibilidade. Eu clareando esse centro aqui, eu consigo aumentar
os lábios dela. E por ser cremoso o corretivo que eu estou passando, dá mais trabalho de sair. Ó. Pessoal, quem não tiver um QR Code, o aplicativo do QR Code no telefone, no celular, pode entrar no site mesmo para fazer a solicitação do certificado, tá bem? Olha só. Olha que infinita possibilidade você pode fazer. Perceberam que os lábios dela já aumentaram? Vamos pegar agora, pode ser um gloss que você tenha, pode ser um brilho, e você vai passar os lábios. Aqui, ó. Eu passei aqui um filme de brilho aqui nos lábios dela para aumentar, porque tudo que brilha acentua, tá? Vamos lá. Mais um pouquinho na parte superior. Olha só. Estão gostando? Deixe comentários aí, pessoal. Agora vamos ver o efeito que os cílios deixou. Viu? Estão gostando? Vou tirar aqui um excesso desse iluminador que sempre cai um pouquinho aqui. Eu passaria, pessoal, um lápis no olho? Não, não passaria. Não pode se utilizar um lápis no olho, tá, gente? Não pode? Não, não pode. Por que que não pode? Dê preferência ao delineador em gel, pessoal, porque ele vai fixar melhor. Olha só, vou passar aqui, pincelzinho chanfrado, vou transficar aqui essa parte. Deixem comentários de sugestões para as próximas lives, não esqueçam. Olha só. Vou passar um pouquinho no cantinho aqui. Vamos passar uma máscara de cílios. Olha pra baixo. Só concentração nesse momento. Gostando? Pessoal, não esqueçam que nossas lives serão às quintas-feiras no YouTube do Senac, ok? Vamos passar um pouquinho de bruma para finalizar o nosso look aqui. Não precisa molhar bastante. Vamos passar um iluminador aqui no colo. Iluminador bem molhado, olha só. Vamos jogar um pouquinho de brilho.
Olha só que lindo, pessoal, que ficou. Então, lembrando, técnica de strobing, falta de contorno, tá? Você vai utilizar o iluminador para enaltecer as partes mais altas da sua cliente ou da sua modelo, tudo bem? Não precisa pesar os olhos, não precisa pesar nos lábios, é só você iluminar, tá? Uma técnica bastante utilizada, tá? Na televisão, nas fotos, para intensificar mais o glamour do seu look, tudo bem? Gostaram, pessoal? Gostaram? Não se esqueçam de acessar o site para solicitar o certificado de vocês, tá? Agradeço imensamente, espero que tenham gostado, tá bom? Abraço pro pessoal de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, e a todo o pessoal da organização que está fazendo acontecer, né? Agradecer ao nosso Deus Todo-Poderoso também por ter nos permitido levar tanto conhecimento para vocês, tá bom? Então eu espero que as próximas lives vocês estejam, na verdade, presente e que possam gostar, certinho? Um beijão a todos, espero que tenham gostado.